Olá pessoal, meu nome é Renato, faço parte do projeto Piqui aqui no Quilombo de Pontinha. Eu sou a Marla e também faço parte do projeto. O nosso projeto visa o beneficiamento de frutos do cerrado, assim gerando renda para algumas famílias e também a conservação do cerrado em pé. Nós estamos aqui hoje para falar a importância dessa vaquinha que está acontecendo para a gente conseguir finalizar a execução dessa obra. O projeto já está no meio do andamento, mas a gente precisa de alcançar esse valor para estar fazendo a finalização. E a finalização dessa obra do contêiner na nossa unidade é muito importante, porque além da geração de renda e da conservação do cerrado, isso também faz com que a comunidade participe em si e tenha um emprego dentro do local. E como o projeto já está em andamento, a gente gostaria de agradecer aquelas pessoas que já fizeram a sua contribuição e convidar mais algumas pessoas que interessam a contribuir e colaborar com essa vaquinha. E para quem tiver interesse em saber mais sobre o nosso projeto, aqui no fim do vídeo vão estar alguns links nas redes sociais para vocês acessarem, se quiserem saber mais. Obrigada.